Já estamos aqui na entrevista, já está valendo. E eu estou emocionada de ver toda essa energia de gratidão genuína que vocês sentiram ali ao fim do show. E também toda essa satisfação de ter realizado esse show, mesmo com tanta experiência e tantos anos de estrada. Cada show tem um significado diferente mesmo, é isso? Tem, 40 anos, mas eu fico nervoso. Claro, até começar o show, mas antes eu fico nervoso. Então, a experiência... Bom, beleza, a experiência serve para eu saber que vai dar... Que eu vou me acalmar na hora de começar, porque antes é foda. Fala, Fê. Hoje, não sei, mas parecia que havia uma entrega do público, assim, uma comunhão com a banda. Foi uma coisa, assim... que foi muito surpreendente, assim, foi maior do que todos, eu acho que a gente já fez, eu Sério? Acho que talvez, a minha impressão é que esse, talvez se compare, talvez de 2001, né, o primeiro, quando explodiu o acústico da gente, de 22 anos atrás, mas o que aconteceu hoje, eu juro por Deus, eu queria chorar na bateria. Ai, que lindo! Fiquei assim, emocionado, Tô emocionado demais, porque, pô, tantos Rock in Rio, várias edições de Rock in Rio. Pelas nossas contas, é a sétima vez de vocês aqui. E a gente viu essa interação mágica com o público hoje, assim, que a gente não tinha visto. Foi diferente. Um dia especial. Hoje foi diferente. O começo da turnê do 4.0, sim, só isso. Sim. É, eu acho que... Jeito legal de estrear, né, a nova turnê. A vida realmente começou aos 40. Ah! Dinho, chega aqui, por favor. Sei que você está ainda, né, se recuperando dessa experiência tão especial, mas conta aqui para mim. Você terminou o show, né, falando sobre gratidão ao público. E eu sinto que aqui no Rock in Rio tem um pouco isso. A banda dá o show e o público também dá o show, né? Olha... eu não sei o que deu neles. Porque não, foi mais intenso. E eu acho que eu vendo a cara das pessoas hoje, ali de cima, eu tive a impressão que eram pessoas mais jovens, era mais garotada. Então, possivelmente, tinha muita gente ali que estivesse vendo a gente pela primeira vez. Então... Talvez isso e sabiam tenha... cantar as músicas, sim, eu vi. Talvez isso tenha contribuído, entendeu? Para eles estarem surpresos com o que estavam vendo também, sabe? Era algo inesperado, talvez. Foi reciprocamente inesperado, sabe? Acho que eles... Porque eu vi, tinha muita garotada, sabe? Tinha muita gente jovem que devia ter 20 e poucos anos, que deve... Não sei se já tinham nos visto. Talvez isso tenha sido algo que tenha contribuído para essa, porque rolou um clima quase de uma catarse em alguns momentos, sabe? Algo muito que realmente transbordou, assim, espontaneamente, sabe? Que uma hora foi insuflado pela gente, mas outras horas foi uma coisa, assim, uma geração espontânea, sabe? Então eu acho que era dos caras estarem ali vendo a banda de rock brasileira e uau, estupefato, sabe? Com o quanto eles estavam divertindo, o quanto a banda se entrega, o quanto eles estavam se divertindo. Olha... Mas juntando um pouco tudo que vocês falaram aqui para mim agora, então, o que eu fico pensando é isso, é que uma banda ocupa um palco, e ocupar o palco mundo não é brincadeira, né? Um palco imenso, com aquela plateia enorme ali à sua frente, mas o mais legal para a banda é quando, além de se apresentar, a banda sente essa sinergia... com o público ali, né? Eu acho que é isso que torna tudo muito mágico mesmo. Ó, Didi, eu não sei, é difícil às vezes explicar, sabe? Porque eu gostaria de conseguir comunicar, porque às vezes me falta exatamente, falta vocabulário, porque eu não sei de onde parte a centelha, sabe? Eu não sei se é da parte deles ou se é da nossa. Ou seja, uma coisa recíproca, acontece ao mesmo tempo, sabe? Uma espécie de uma liga, um contágio, sabe? Você entra com bastante vontade, sim, sabe? Mas você não sabe como as pessoas vão reagir, sabe? Você está se lançando, em alguma medida, no inesperado, sabe? E, aliás, a ansiedade, grande parte da ansiedade vem disso. Você não sabe muito bem o que vai acontecer, como as pessoas vão reagir ou não. E elas reagem de modos diferentes, sabe? Algumas noites, faz saber, eu não sou
particularmente supersticioso, eu não acredito em astrologia nem nada, mas às vezes parece que tudo está conspirando a seu favor. É quase uma conjunção astral, mas não é, porque é uma banda que tem 40 anos de experiência, com vários sucessos radiofônicos, com... meu, o que é dito entre as músicas, a lua cheia, tudo parece estar conspirando, contribuindo para uma noite perfeita. Mas eu acredito muito a vocês também. O sucesso do show, eu acho que a plateia soube receber e dá muito carinho de volta para vocês. Eu gosto de ser generoso, falar, olha, tudo eles. Que lindo, que lindo. A plateia do Rock in Rio realmente é especial. Agora, vocês têm, pelo que eu vi, shows marcados em 20 cidades brasileiras, é isso, Ives? Nós temos uma turnê 4.0, que a gente foi gravado, inclusive, no Rio. E hoje o pontapé inicial para dar a maior sorte do mundo, Rock in Rio, é o primeiro show dessa nova turnê. São 20 shows, são vários shows, 20 ou... São 20 shows nas principais cidades brasileiras. Ah, então não são 20 cidades, eu que dei a informação errada. São 20 shows em diferentes cidades brasileiras, feita a correção. Isso, esse é, digamos, é o começo da turnê, é o primeiro momento dela, já tem shows marcados para o ano que vem também. E a gente agora espera que a gente leve isso por muitas cidades e muitos anos, quem sabe, né? É isso, vida longa ao Capital Inicial. Meninos, muito obrigada. Vocês conferem essa entrevista aí na íntegra, no Globoplay, Rock in Rio ao vivo, no Multishow, tudo nosso de novo.